É um mundo fascinante, mas igualmente enganador. A vida dos ricos e famosos inspirou o livro Planeta Cor-de-Rosa, da jornalista Luísa Jeremias, que revela que mesmo nesta época de férias, as selfies vieram ajudar e muito a que tudo se torne mais barato e acessível. Deixou de ser necessário convencer alguém a ir para um sítio qualquer numa viagem para ter fotografias em férias, porque atualmente toda a gente põe fotografias em férias. É muito mais barato. Para nós é muito mais barato. E então para a publicidade, para não ter que se aborrecer a procurar patrocinadores, mais barato ainda se tornou. Os segredos e as histórias do outro lado do planeta cor-de-rosa. Uma conversa com Luísa Jeremias para ouvir esta terça-feira no programa Germano Campos de Entrevista, depois das 7 da tarde, a qualquer momento nas versões de áudio e vídeo na RTP Play e na página do Facebook da RDP Internacional.